sou bom orador, mas gosto de comunicar de outras formas. E gosto de estimular as pessoas e gosto de confrontá-las com coisas simples. Ou gostávamos de partilhar experiências que não se partilham normalmente na escola, nem nos médias, não se partilham este tipo de coisas. A experiência direta é o aliado mais importante, é realizar, fazer. A Adão surgiu pelo facto de produzirmos, de termos muita coisa para partilhar e não havia sítio para partilhar essas coisas. E havia uma falta de espaço e pronto, surgiu, vamos tentar encontrar um espaço para trabalhar e uma associação era a forma mais fácil de conseguir alcançar esse objetivo. E a partir daí viu-se vários espaços, pediu-se a várias entidades, a várias pessoas, a reconstrução. No fundo era o que nós queríamos, era espaço e liberdade, estamos a ter, até ver. Faço o que é preciso ser feito. Tento fazer bem e tento fazer de uma forma diferente para estimular os outros, estimular a quem vê. E pronto, reutilizando materiais porque também não temos meios para investir em materiais novos e gostamos deste meio, que dá mais liberdade de criação. A associação nasceu há pouco tempo, tem cerca de 2 anos. Na primeira fase, o nosso objetivo principal foi de encontrar um espaço, o que aconteceu relativamente cedo na vida da associação. O espaço onde nos encontramos era um antigo quartel dos bombeiros, estava abandonado, estava devoluto, um edifício devoluto e vandalizado. E temos estado cá há cerca de 1 ano, vai fazer agora 1 ano, que estamos e recuperamos o edifício. Neste momento o edifício está funcional. Tem cerca de 20 artistas, possivelmente, a trabalhar em permanência. Nível de associados, temos também já algum número relativamente forte de associados e até muitos que não estão formalizados ajudaram nesta recuperação. Isto foi um trabalho voluntário e de nossa iniciativa. Estamos a falar de um edifício, dois edifícios com uma área de 3.200 metros quadrados. Era um trabalho quase impossível de ser realizado sem ser através da mão de obra voluntária e das doações e de apoios por sócios honorários e beneméritos que nos têm apoiado, nos têm ajudado com contribuições. E neste momento é assim que funciona a associação. É um espaço, este espaço. Temos o espaço, a sala de entrada, onde se podem promover espetáculos, onde tem galeria. Temos o salão interior, onde pode haver também uma segunda sala de espetáculos. Temos o piso superior, onde funcionam ateliês, desde pintura, a costura, a música. Existem outras coisas que ainda não estão realizadas aqui, mas pronto, é um começo. Não é? É um bom começo.
O impacto ainda está para ser visto, né? Ainda estamos na primeira fase, ainda estamos a aprender a caminhar e não sei, que seja o melhor, que seja o melhor, que haja muitas adões por aí, né?